Oi pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vim gravar para vocês as minhas capinhas do meu iPhone 14, tá? Para quem não me acompanha, meu iPhone é o iPhone 14 normal, tá? Tem vídeo aí no canal, eu sempre gravo tudo que eu compro, eu gravo e trago aqui para vocês. Então, se ainda não viu, não assistiu, quando terminar esse vídeo, vai lá no canal ver, tá beleza? Então, já deixa o seu like, se inscreva no canal se é novo por aqui, ainda não é inscrito. Ative o sininho de notificação para receber notificação do seu celular assim que eu postar vídeo. E se inscreva, me siga também no meu Instagram, que eu vou deixar passando aí na tela. Então, bora pro vídeo. Como eu já falei, hoje eu vou mostrar para vocês as minhas capinhas do meu celular. Então, vamos lá. Essa daqui é da GoCase, como vocês podem ver. Ela é de silicone, tá vendo? Ela não é rígida. Tem só um pouquinho de borda, bem fininha mesmo. Então, gente, tem que ter cuidado quem tem o iPhone 14, porque as câmeras são para fora, então, por causa de arranhar a câmera, tá? Ela é lilás com glitter. Não sei se vocês vão conseguir ver, ó. Nada pra ver. Lilás com glitter. Eu comprei na GoCase. Então, eu vou estar falando as lojas que eu comprei pra vocês e vou deixar o arroba deles passando aí na tela, tá? Então, essa daqui é da GoCase. Eu não vou lembrar valor, gente, de todas. Eu só sei valor de três, porque eu comprei agora esses dias. Então, assim, nem sempre eu vou lembrar o valor que eu paguei, porque já tem um tempo, tá? Ó, então ela é toda de glitter. Aqui na borda ela tem uma parte ressaltada, ó, tá? Essa é da GoCase. Aí tem essa daqui, que ela não é de silicone, ela é rígida. Ela é de acrílico. Ela já tem a borda um pouquinho mais alta, ó, tá vendo? Pouca diferença, mas é um pouquinho mais alta. Só que ela é transparente com glitter, ó. A furação também toda certinha. E ela é de acrílico. Essa daqui eu comprei na loja Super Celular. Vou deixar passando o arroba deles aí pra vocês, tá? Comprei essa daqui. Essa daqui é aquela de silicone, né? São as tradicionais aí que vocês acham em qualquer lugar, né? Tem um pouquinho de borda também, mas bem fininha. Ela é na cor vinho, sabe? Vinho, né? Meio framboesa por aí. Ela é toda de silicone e por dentro tem um veludozinho. Geralmente essas capas assim tem o veludo. Tá? Essa daqui eu comprei na loja Apple Store. Não é da Apple, gente. É uma loja que tem de capinhas, acessórios, várias coisas. Tem na... Desculpa. Tem na região dos Lagos, Teresópolis, Petrópolis. Eu sempre compro na de Cabo Frio, tá? A próxima que eu vou mostrar pra vocês... Essa daqui, ó, ela é no meio de acrílico, na laterais de silicone, com essas partes aqui metalizadas, ó, a parte da câmera, essa lateral e a outra lateral. Fica assim porque tá aparecendo a parte de dentro, ó, metalizada, e aqui no meio é um acrílico transparente. Essa daqui eu comprei na loja Apple Store também, que eu vou deixar passando o arroba deles aí. A próxima é essa aqui.
Essa daqui eu comprei na loja Super Celular também. Ela é de silicone. E tem essa parte aqui de dentro que solta, tá? Mas ela faz parte da capa. Essa parte aqui é rígida e a parte de fora é de silicone. E tem a proteção para as câmeras, tá? Ó, ela fica assim, né? Protege as câmeras de encostar na superfície que você coloca. Essa daqui eu comprei na loja Super Celular também. E um bem interessante dessa capinha é que ela troca essa parte aqui, ó. Eu posso tirar isso aqui é removível, e colocar só isso aqui. Aí, isso aqui fica as câmeras vazadas. Essa daqui já tem a proteção para as câmeras. Tá vendo? Essa daqui eu lembro o valor, gente. Eu paguei R$ 60. Mas lá tem uma promoção, você levando duas capinhas, uma sai por 10, tá? Mas essa daqui eu paguei no valor de R$ 60. A lateral é transparente, ó. Eu gosto muito dessa capinha também, e ela é bem legal que ela pode trocar. Isso aqui sai inteira, você remove e coloca esse elozinho aqui. Aí, a próxima, vou deixar as mais novas por último. É essa daqui, ó. De silicone também. No tom rosinha. Tem uma bordinha, uma ligeira bordinha aqui, né? Aí, toda essa de silicone tem o desenhozinho, o logotipo da Apple. E por dentro é de silicone. Essa daqui eu comprei foi na loja Super Celular também. Foram as primeiras capinhas pro meu celular, foi essas duas aqui que eu comprei junto na loja. É de silicone também. Então, foi o mesmo valor, foi R$ 60, mas como eu comprei duas, uma saiu por 10, então, por exemplo, as duas... 70, cada uma saiu então por 35. Se você for fazer essa conta aí. Aí tenho essa daqui também, que no meio ela é de acrílico e em volta ela é de silicone. Tem vários triângulozinhos, balõezinhos, né, para ajudar a firmar. Essa parte aqui já é mais ressaltada, ó. Tem uma bordinha que já protege mais. Essa aqui eu comprei na loja Apple Store também. As capinhas lá ficam mais ou menos na faixa de 40, 50, 30, tá? Essa daqui acho que foi uma das primeiras, eu acho que eu paguei 50. Mas teve três agora que eu comprei na. Que eu comprei agora por último e paguei R$ 30 em cada uma, tá? Isso aqui de acrílico, eu também gosto muito das capinhas de lá. Isso aqui é da Apple Store também. Agora, as próximas que eu vou mostrar para vocês são as novas que eu comprei agora, que são essa daqui. Essa daqui é da Apple Store. As três últimas são da Apple Store, tá? Essa daqui, olha que linda, ela tem essa parte aqui em prata metalizado, aqui e aqui também. Ela tem aquelas bolinhas por dentro, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver, ó, dá pra ver por aqui, tá vendo? Paguei R$ 30 nessa capinha. Ela é um rosa, mas é um rosa levemente transparente, né? Com leve rosa, mas é bem bonita e é de silicone, tá? Comprei também essa daqui, ela já é mais maleável que essa, mas ambas de silicone. Essa daqui também comprei na Apple Store no valor de R$ 30. Essa parte aqui não é removível, já é dela.
E nas bordas aqui, ó, em toda a volta dela, das câmeras e das. É, daqui de volta e das câmeras, ela tem um desenho diferente que parece prata, tá vendo? Olha como é que ela é linda. Paguei também R$ 30. Lateral é assim, embaixo assim. Com todas as furações certinhas, tá, gente? Ó, ela é transparente também, com rosa mais forte, né? Um rosa assim, bem neon. A parte de dentro, ó, vocês conseguem ver como é que é? Que ela cria esse, parece que é prata. Muito bonita mesmo. E é por último, mas não menos importante, é essa daqui. Que é uma capinha degradê, tá vendo? De duas cores. Com o carregador, é uma capinha magnética, né? Magnetic case. Ela tanto você pode usar para o carregador de indução, que é aquele só de encostar, tanto para o MagSafe, que você cola aqui, porque o iPhone 14 ele carrega por indução, né? Então você pode usar o MagSafe ou o carregador de aquele só encostar assim por indução, né? E o MagSafe é aquela bateria externa que você cola aqui. Então dá para você usar com essa capinha. Então essa aqui também foi na Apple Store, eu paguei R$ 30 também. Ela começa no azul e vem vindo, opa, e vem vindo um degradê pro rosa, né? Então assim é muito bonita. A lateral ela é toda de silicone, mas a lateral é fosca. Eu super gosto também desse acabamento. Aqui nos alto-falantes é fechadinho, só tem os furinhos do alto-falante mesmo. E o mais interessante, gente, é que na parte da câmera é fechada, tá vendo? Tem um acrílicozinho, então protege totalmente a câmera, tá? Não deixa a câmera aberta, ó. Deixa eu ver se vocês conseguem ver. Olha lá, ó. Tá vendo? Tem um acrílicozinho fechando a parte das câmeras. Então eu super gostei, fica muito lindo no celular. Meu celular, para quem não sabe, é lilás, então assim as cores ficam bem bonitas mesmo nessas capinhas que eu tenho. Então essa daqui também paguei R$ 30. Ela é um silicone bem maleável e muito gostosinho de segurar, sabe? Porque aqui é fosco, então é uma coisa assim que fica bem leve, suave na mão mesmo. Então, mostrei para vocês todas as minhas capinhas. Eu tenho o total: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 capinhas certinho. E eu mostrei todas elas para vocês. Então, eu sei que vocês gostam de vídeo de capinhas, que às vezes a gente quer comprar, que é uma indicação. Então, assim, se você mora em região dos Lagos, Serrana, tem essa loja Apple Store, tem muitas capinhas legais com preço bom, o material é ótimo, furação certinha, tudo perfeito. E também na Super Celular, que tem dentro de shopping, tem vários lugares também, que tem várias capinhas legais, o material muito bom. E também a GoCase, né? São um pouquinho mais caras, mas também assim, tem umas capinhas muito boas, né? Então, foi esse o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, se inscreva no canal se é novo por aqui. Acabou esse vídeo, vai lá assistir outros vídeos que você ainda não viu. Tem diversos vídeos lá para vocês. E me siga no meu Instagram, que vou deixar passando aí na tela. Eu sempre compartilho tudo por lá. Vocês conseguem me acompanhar mais assim, no dia a dia pelo Instagram. Tá bom? Então foi esse o vídeo. Um beijo. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.